Ei, escuta uma coisa, vocês são os melhores seguidores do mundo. Obrigado por absolutamente tudo, é sério, vocês são sensacionais. Além de estarem construindo uma nova casa para a família de Dona Francisca, vocês a estão mobiliando muito antes da entrega. Isso é sensacional. Olha esse presente, pessoal. Olha esse presente que está aqui nesse momento. Todo mundo estava aguardando a família de Dona Francisca ganhar uma linda geladeira. Ou como o pessoal diz lá em Portugal, um lindo frigorífico. Eu quero, neste momento, mandar um abraço apertado, todo especial, para a tia Isabel de Portugal, que mandou esse presente aqui. Gente, isso era o que estava faltando na casa de Dona Francisca. A família está ganhando tudo novo, coisas que nunca possuíram. E hoje, uma casa nova está sendo mobiliada muito antes da entrega por móveis novos, tudo diretamente da loja. Se você está feliz com tudo que está acontecendo com essa família, esse vídeo com certeza merece um like. Eu vou te dar 3 segundos. Já? Muito obrigado. Também deixa um comentário, que é super importante. E vamos nessa fazer mais uma entrega. Caso você seja novo aqui no canal, se inscreve para acompanhar todas as atualizações. E se você está acompanhando essa família desde o início, você tem o privilégio de contemplar uma mudança de vida significativa, jamais vista por eles. Olá, tudo bem, Dona Francisca? Tudo ótimo com a senhora? Tudo ótimo. Hoje eu estou trazendo um presente maravilhoso. A senhora está pronta para receber? Estou. A senhora está gostando de ganhar as coisas? Estou gostando. Gostando de tudo que está acontecendo? Tudo, tudo. Qual o recado que a senhora manda para esse povão? Não, o recado que eu mando é porque eu estou... Está maravilhoso, né? Assim, que está chegando as coisas aqui... Sabe, o povo daí de fora, né, tá nos ajudando bastante, né? E a senhora tá amando. Eu tô amando. A senhora gosta mesmo da gente? Gosto. Ou não? Eu gosto. Tem certeza? Tenho certeza. 100%? 100%. Muito bom. Maravilhoso. Aí. Por que que a senhora gosta tanto da gente? Por que que a gente conquistou o seu coração? Quando eu falo a gente, tô falando de mim e do povão. Por quê? E também do menino aí que trabalha com o senhor. Do Malaquias? É, né? O Malaquias também é muito especial. É. Né? Pra mim é. Por que que a gente conquistou a senhora? O que que a gente faz, assim, de tão importante? Não, porque é que você tá fazendo, importante, né? É que vocês estão nos ajudando também. Ah, muito, que muito, maravilha. Muito. E hoje em dia a gente não acha uma pessoa pra ajudar. Nem a própria família da gente, né, não? Mas vocês estão, primeiramente, Deus entrou com a providência na vida de vocês, né? Então, nos ajudando. O povão é ou não é maravilhoso? É maravilhoso. Graças a Deus. Olha, eu tô vendo aqui que a senhora não conseguiu colocar a capa no sofá. Não tem problema, porque eu também não sei. Eu não consigo colocar a capa num sofá. É. Dá muito trabalho, é tanto elástico. Puxa pro lado, puxa pro outro, puxa pro lado, puxa pro outro. E a gente acaba não conseguindo. Mas hoje a gente vai tentar, tá bom? Tá bom. Hoje tem 2 presentes maravilhosos para apresentar para vocês que estão acompanhando esse vídeo. O primeiro é aquele que você viu lá fora. O segundo é um que está dentro da casa, já está montado. E daqui a pouquinho a gente vai mostrar para vocês e agradecer as pessoas. Tá certo? Tá certo. O seu Alfredo foi lá na obra. Foi, né? Levar uma merenda. Uhum. O seu Alfredo está sempre, né, cuidando da nossa equipe de construção. Um abraço para ele. Não vai estar presente nesse vídeo. Não tem problema. Mas seu Alfredo também representa muita coisa. A gente gosta bastante dele. E a Cláudia. A Cláudia vai participar desse vídeo. Mas eu quero primeiro fazer uma pergunta para a senhora séria. Tá? Música de suspense. Meu editor. Eu falo meu editor, mas quem edita sou eu. Vou colocar a música de suspense agora para você que está acompanhando nesse momento. Ô, Dona Francisca, me falaram, tá? Eu ainda não vi, mas me falaram que a sua filha Cláudia, ela tá com quantos anos? Quantos anos? 22. Ela tá vindo aqui atrás? É, 22. 22 anos. Porque o que eu tenho para falar, eu falo na cara da pessoa. Eu não falo nada por trás, tá? E me falaram, não, a Cláudia tá usando um tal de zap zap. E aí, muito jovem hoje,
tá indo por esse caminho usando o Zap Zap. É, não, mas é caso não tinha sido mesmo, né? Como tenho visto muito, muito jovem por aí. Muito jovem por aí usando o Zap Zap. E aí eu quero saber da senhora se a senhora acha bom ela tá usando esse negócio de Zap Zap. Não, porque é assim, né? Ela que escolheu, né? Porque por mim mesmo, dentro de casa, eu não queria. O Zap. Vem cá, Cláudia. Fica aqui do lado da mamãe. Oh, meu Deus do céu. Ô, dona Francisca, o Zap Zap, hoje, ele é essencial. Porque você pode conversar com uma pessoa que está lá em São Paulo, nos Estados Unidos, em fração de segundos. Eu brinquei com a senhora, tá bom? É uma brincadeira. Ô, Cláudia, bom dia especial pra você. Bem-vinda a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é um dia maravilhoso, né? Nós estamos aqui pra entregar mais um presente. Eu já perdi as contas de quantos presentes nós já entregamos aqui pra vocês. Alguém sabe? Muitos. Eu sei. Quantos? 237. 237. Tá certo, muito obrigado, meu filho. Abre a cidade e um galpão. Não, muito obrigado. Ô, dona Francisca, recorda, juntamente com o povo que está acompanhando nesse momento, quais presentes a senhora já ganhou até o momento? A senhora sabe dizer? Não, já ganhei muitas vasilhas, né? Que mais? Já ganhei um ferro elétrico. Que mais? Já ganhei um fogão. Que mais? Já ganhei um sofá. Que mais? Já ganhei agora uma mesa. Que mais? Já ganhei um refrigerante? Um hack. Daqui a pouquinho a gente mostra o hack, o povo ainda não viu. Muita vasilha tá vindo, chegando. Muito presente. Muito presente. Muito. E também hoje a senhora tá ganhando um presente que tava todo mundo torcendo para que ele chegasse aqui na casa da senhora. Eu vou dar uma pista. Você abre a porta. Não é a porta da casa não, viu? Você abre a porta e sai um vento frio. É. O que que é? Geladeira. Palmas. Assim. Tava faltando só isso na sua casa. Era ou não era? Era. E chegou, mulher. É, porque eu agradeço, né? O povo que tá mandando, que mandaram, né? Daí de fora. Eu agradeço muito mesmo, né? Porque eu acho que uma geladeira hoje em dia tá caro, né, não? Com certeza. Né? Que essa velha, ó, de muito tempo. Muitos e muitos tempos já, né? É. Como é que tá as condições dessa geladeira? Bora dar uma olhada lá, vamos? Meu Deus! Mostra aqui, minha câmera, por gentileza. Isso aqui não é segredo pra ninguém. Ai, meu Deus! Brincadeira, não tá dando choque, não. Mas de vez em quando pega um choque aí. Não, o pessoal aqui de lá, que tá trabalhando lá, do canal, né, que fala, que você fala, né? Me falaram isso. Os trabalhadores. Foi, me falaram. Pronto. Isso. Mas Bianchi dá choque. Não. Se pegar, Bianchi. Não, porque ela já tá, um desses dias, ela tava... Pega na mão da Cláudia aí, vamos todo mundo pegar um... Já? Não, eu vou pegar choque não. Eita, Senhor da Glória. Mostra aqui, Malaquias, em cima, por gente. Olha, gente, a situação. Isso. Meu Deus. Eu até falei pra minha menina. Aqui nenhuma reforma não dá mais jeito na situação dessa aí. Só uma geladeira nova. Quero dizer pra senhora que você acaba de ganhar uma geladeira. Tá ali na frente, linda, mulher. Linda. Linda, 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 linda. Maravilhoso. Dá vontade de pegar essa geladeira, botar em cima da cama, embrulhar e dormir. De tão linda. Linda, mulher. Eu creio, né? A senhora tá acreditando? Pronto, aqui embaixo são os pezinhos, a gente já mostrou, ó. E tá aí um pau de madeira. Umas peças de madeira aí pra poder fazer, né? É. E é isso, cara. A geladeira tá nessa situação e nós trouxemos uma novinha pra você. Vamos aqui na frente, por gentileza. Vem cá, vem cá, vem cá. Essa geladeira já me fez muita raiva. O quê? Assim, lá naquela casa, né? Essa geladeira fez muita raiva pra senhora. Conta, o que que aconteceu? Não, é porque assim, no pau que você der abrir, ela vinha, pá. Teve um dia que eu tava mexendo com o fogão lá, naquela casa lá, né? Aí quando nem que eu espero, ela vem. Ela disse que eu tava no lado daquela banquinha lá. Uhum. E ela veio e bateu naquele fogão que eu tinha. E aí o fogão... Ah, a geladeira caía de vez em quando. A tampa. A tampa. Foi. Ah, é verdade. Essa tampa é solta, né? Uhum. Embaixo é. Meu Deus, menina. Aí tinha hora que me dava vontade de pegar e jogar lá pro mato. Jogar no mato? É.
É porque tem hora que a gente fica com raiva das coisas que estão acontecendo, né? E me diz uma coisa, dona Francisca. Quando é que a senhora ia ter condição de comprar uma geladeira nova? Porque a senhora sonhava, né? Sonhava. E aí? Nunca. Assim, né? Comprar, porque você sabe, o que aposenta da gente só dá lá, né? Só dá alimentação mesmo, né? Olha lá, né? E ganhar um presente assim, uma geladeira de presente. De presente, né? É muito bom? Muito bom, é muito lindo, né? Maravilhoso, né? Muito maravilhoso. Vem cá na frente, vamos mostrar pro pessoal que tá acompanhando. O presente está aqui, agora você acompanha em primeira mão. Gente, olha isso, meu Deus do céu. Menina, olha o tamanho dessa geladeira que a senhora recebe na data de hoje. É linda? Dá um abraço na geladeira que é da senhora, chega mais perto. Cara, que linda, gente. Vamos abrir? Eu quero abrir para mostrar para vocês, tá? O quão linda essa geladeira é. Mas antes, fica aqui do ladinho, que eu quero mandar um beijo especial lá para Portugal. Eu vou revelar para a senhora quem foi que mandou esse presente. Para você e para Cláudia. Quem mandou esse presente, muita atenção, foi a tia Isabel, lá de Portugal. Portugal, dona Francisca, é um outro país. Lá é outra cultura. Tudo diferente aqui do Brasil. Quer dizer, algumas coisas são diferentes, né? E a Isabel, assistindo a sua história, ela decidiu mandar esse presente especialmente para você. E tem recado dela. Posso ler? Tem um recado aqui também que diz o seguinte. Olha, desejo muitas felicidades para vocês. Gosto muito da sua simplicidade. É o recado que ela manda aqui para a família de vocês. Eu quero nesse momento agradecer a Isabel, sempre tá com a gente. Um abraço especial para ela. Um abraço com muito carinho. Muito obrigado mesmo por tudo que você tem feito pelas famílias que a gente acompanha. A Isabel, acredito que assistindo a sua história, se emocionou bastante. Papai do céu tocou no coração dela e hoje chega aqui esse presente incrível. Ô Cláudia, um recado especial para Isabel, que está em Portugal, acompanhando a história de vocês. Eu queria agradecer em nome de toda a nossa família pelo presente, porque a nossa já estava muito antiga, né? Ela já tem mais de 10 anos, na verdade. Sério? Sim, a gente comprou ela em 2013. Nossa, tem muito tempo. Compraram na loja na época? Sim. Pronto, mais de 10 anos. Né? E ela já tá pra se aposentar, né? E essa geladeira, ela é muito bonita. Linda, né? Sim. Dona Francisca, são duas portas, uma em cima e outra embaixo. Pode continuar, Cláudia. A gente gostou bastante, a gente vai aproveitar ela bastante. Pronto, perfeito. E a senhora, quer mandar um beijo pra Isabel de Portugal? Quero mandar um beijo pra Isabel de Portugal. Um beijo e um abraço. Só felicidade. Só felicidade. 100%. 100%. Graças a Deus. Sobrança e vitória. Antes da gente abrir a geladeira, eu também quero entregar esse presente, que é da Andrea. Onde é que a Andrea mora? Holanda. Holanda. Todo mundo já decorou, não é? Uhum. A Andrea da Holanda. Holanda, né? A Andrea da Holanda mandou essa caixa aqui de presentes. Vamos fazer a abertura antes de abrirmos a embalagem da geladeira. Ok, perfeito. Ajuda a mamãe, podem fazer a abertura desse presente enviado aí pela Andrea da Holanda. Só felicidade, nós estamos extremamente alegres. Meu Deus! Ah não, dona Francisca, não acredito não, mulher. Mulher, a senhora tá ganhando tanta coisa, minha irmã. Olha, dona Cláudia, né? Que é emocionante demais. Deixa eu segurar embaixo pra ficar melhor pra vocês. Pronto, pode tirar de uma por uma. Vai mostrando pro pessoal o que que é. Ô dona Francisca, olha a beleza dessa panela aí, minha. Muito. Tampa de vidro. Muito. Viu? Essa tampa de vidro, sabe por que inventaram a tampa de vidro? Uhum. Por quê? Inventaram a tampa de vidro pra senhora tá cozinhando o xambari e tá olhando. É. Entendeu? Uhum. Aí a senhora vê que ele tá quase pronto. É igual... O quê? Aquela manteigueira, né? Ele primeiro era... É como você viu.
Era fechada. Era, agora não, já vem, né? Que a embalagem de margarina. Agora vem com a tampa transparente, é verdade. Isso aí. Olha aí, menina. Um jogo de panelas lindo. Olha que cor mais linda. Meu Deus do céu. Muito lindo. Oh, Jesus. Um jogo de panelas desse deixa a comida ainda mais gostosa. É ou não é? É. Tem mais, ó. Tem mais, tem mais. Aqui é um jogo completo. Olha aí, ó. Pra senhora ferver um leite, ferver uma água. Tá vendo? Menina do céu. A mulher tá ganhando tudo, gente. Olha aí, mais uma, tá bom? Também com tampa de vidro. Agora vem, ó. Isso aqui que eu acho legal, ó. Tá vendo? Isso aqui, eu acho que a Cláudia já sabe, mas eu vou reforçar pra vocês, que eu aprendi com as meninas do canal. Pronto. Essas panelas têm uma tecnologia de antiaderência, ou seja, a comida não gruda aqui. Eu sei. Tem um esmalte que promove isso, tá? Então vocês não podem manusear essas panelas utilizando colher de metal. Tem que ser com essa colherzinha de plástico para não sair o esmalte, tá bom? Que é para ela não perder a função. Então tem que ter muito cuidado. Quando for cozinhar, utilizar só esse kit aqui. Tá, beleza? Deixa eu procurar. Esse dia passou o cara vendendo, ofereceu pra ele. Aí eu fiquei assim, né? Porque eu não entendo essas coisas, né? É igual essa fritadeira. Ai, sabe que você tá? Como é que era, fala? Uma fritadeira. Aí falou frigideira. Que aquilo lá não carece botar. Como é que fala? Óleo. Óleo. Como é isso? É parecido com isso aí. É? É. É parecido com isso aí. No caso dele era elétrica? É. Era só uma frigideira grande? Era daquela. Pronto, é uma tecnologia parecida com essa aqui, tá? Aí. Você pode também utilizar uma quantidade bem pequenininha de óleo. Bem pequenininha, porque não gruda na panela, entendeu? Aí eu fiquei com aquilo, falei, meu Deus, como é que vai ser, né? Porque, né? Ela fica, oh, Jesus. A senhora já viu uma panela de arroz elétrica? Já viu, né? Já viu? A panela de arroz elétrica você conecta na energia, não precisa do gás. E ela faz o arroz pra você. É, né? É. Muito boa. Muito não é? Boa, né? É? Quem sabe a senhora ganha uma muito em breve. Não, tá bom? Tá bom, né? Eu quero mandar um beijo mais uma vez pra Andrea da Holanda. Agradecer pelo presente incrível. Um jogo de panelas é um sonho na nossa vida. É ou não é? É verdade. Manda um beijo pra Andrea da Holanda. Eu mando um beijo, um abraço de coração. Olha, sensacional. E a Cláudia? Eu queria agradecer pelas panelas, elas são muito bonitas. E também é mais saudável, né, pra gente comer a comida, essas coisas. Ah, obrigada. Maravilhoso, de verdade. Ótimo. Eu lembro que na mudança aqui pra essa casa, a dona Francisca praticamente não tinha panela, né? Que a verdade seja dita. Saiu deixando algumas coisas lá na casa antiga e disse que não queria mais. E o pessoal tá mandando tudo novo. É maravilhoso. Eu quero também mandar um beijo, olha, muito especial pro Roberto e pra sua esposa Elisângela. O Roberto e a Elisângela mandaram um presente recente aqui pra vocês. Alguém lembra o que que foi? Foi o sofá? Foi. Foi o sofá. E junto com o sofá, eles também mandaram esse lindo rack. Você está acompanhando nesse momento aí. Quando viemos entregar o sofá, ele ainda não estava montado. Hoje, já está aqui à disposição da família. É muito bonito nós termos um presente maravilhoso desse na sala. Fica incrível mesmo, tá? Quero mais uma vez mandar um abraço para o Roberto e para sua esposa Elisângela, eles que têm um projeto chamados Para Servir. Olha que chique! Aproxima mais aqui, Malaquias, por gentileza. Isso aqui vai ficar na sua sala nova. Aqui nessa casa, pessoal, é um espaço muito pequenininho. Você está acompanhando aí. É pequeno. Colocamos o sofá. É por isso que o rack está aqui no cantinho. Ninguém vai mexer, tá? Se vocês quiserem colocar alguma coisa, podem ficar à vontade. Mas a gente não tem muitas opções aqui pra usar, tá? Mas é lindo, dona Francisca. É lindo mesmo. Lindo e fofo. É ou não é? É. Meter uma briba, meter um livro, né? Isso, botar uma bíblia, um caderno. É isso, aí é bom. Incrível. Muito maravilhoso. Aqui é o quê?
também uma portinha também. Uhum. Olha que chique. Muito bom. Roberto e Elisângela, um beijo no coração de vocês. Muito obrigado, não é, gente? É, uma salva de palmas para eles. E agora, senhoras e senhores, vamos fazer a abertura da nova geladeira de Dona Francisca. Dona Francisca do céu, a senhora tá ganhando tudo. A senhora já imaginou que ia ganhar tudo? Tudo. Imaginou? Pronto, também quero imaginar que eu vou ganhar tudo. Eita, Jesus, sensacional mesmo. Mas eu tenho certeza que a senhora tá feliz. Eu nunca vi a senhora triste. Não. Porque a tristeza não combina com a senhora. Não, eu não tenho com isso causa da tristeza. É mesmo que, como eu falei, né, que eu não tenho, eu ando assim, eu não sou uma mulher sadia, mas eu ando, graças a Deus, noite e manhã, isso já é uma grande coisa para a pessoa, né? Com certeza. Olha, tá vendo aí o exemplo da Ana Francisca para nossas vidas? A gratidão pelas pequenas coisas. Tá certo? Vamos abrir nesse momento o presente da Isabel de Portugal. Beijo! Pra galera de Portugal que acompanha o nosso trabalho, vamos colocar a geladeira aqui, fazer a beira... Ah, meu Deus do céu, a capa do sofá, menina! Bora tentar colocar essa capa aqui rapidinho. Ô, Cláudia, pode guardar as panelas lá na cozinha? Que eu vou tentar passar uma vergonha nesse momento. Dona Francisca, me ajuda. Isso aqui é de quem? Isso aqui é do sofá pequeno, é? Olha aí, mano. Gente, olha, fala pra vocês. Eu nunca aprendi a colocar uma capa de sofá na minha vida. Nunca. Porque isso é muito confuso. Olha a quantidade de elásticos aqui, cara. Ajuda aí de lá. Meu Deus do céu. Eu acho que esse aqui é do grande. Deixa eu ver se a gente tem aqui. É, esse aqui é do pequeno. E tudo em dia. Vou fazer o seguinte, vou afastar o sofá e nós vamos tentar colocar essa capa agora, viu? O pessoal aqui não conseguiu, de forma alguma, a gente vai tentar colocar essa capa nesse momento. Deixa eu ver aqui, o pessoal que tá em casa, obrigado por todo o carinho. Vamos lá, Cláudia, me ajuda, segura aí na ponta. Eu acho que a gente tem que procurar aqui, peraí. O quê? Isso aqui primeiro, ó. Eu encaixei, mas não foi. Pronto, bora ver. Ou então essa capa ficou muito grande, não sei. Ou pequena, não sei. Tem que ser igual que esse lado aqui do Eliseu. Opa! Francisca. Parece que tá indo tudo certo. Tá. Pronto. Tá gostando, Ana Francisca? Tô gostando. Agora sim. Ah, meus amigos, brinca, bebê. Muito obrigada, Valaquia, meu filho. Tá ajudando, viu? Me conhece, me entende, viu? Pronto, agora, como vocês já entenderam, o outro vocês vão arrumar, beleza? Deixa eu levar esse sofá lá pro lado agora, tá bom? Mas é... Tô arrumando. Pronto. Olha, gente, é importante que vocês mantenham o sofá com as capas, tá bem? Tá. Eles sujam com muita... É. Pronto, olha. Tá bom? Tá bom. Maravilhoso. Vamos abrir logo a embalagem da geladeira. Vamos ou vamos? Vamos. Vamos. Aê, sensacional. Vamos começar. Vamos abrir aqui. Vamos. Pessoal, vamos abrir nesse momento aqui a embalagem da geladeira nova de Dona Francisca. Seu Alfredo chegou por aqui. E aí, meu filho, como é que tá? Tá bom, Ivan. Tá bom? Tá. Tranquilidade total? Tá. Você tava pra onde? Tá lá. Lá na obra. É, trabalhando. Trabalhando. Pronto. É a geladeira nova da mulher, viu? É. Linda. Linda. Maravilhosa, né? Vem lá de Portugal. Incrível. Dona Francisca está aqui fazendo a abertura da nova geladeira. Gente, que linda. Meu Deus.
Dona Francisca, abre aqui essa parte de cima. Essa geladeira tem duas portas, uma pra cozinha e uma pro quarto. Olha, menina, meu Deus. O que, que a gente bota em cima, Dona Francisca? Carne. Carne? Essa aqui é a parte de baixo, o pessoal tá acompanhando a imagem. Gente, que geladeira linda. Muito, muito linda. Isso aqui a gente bota o que, Dona Francisca? Dentro desse negocinho aqui? Verdura. Verdura? É. Não, bebê, dentro disso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra senhora. Pera aí. Ah, aqui. O que bota aqui? É água pra fazer gelo. Água pra fazer o gelo? É, é não, né, princesa? A água do gelo tá ali. A água do gelo tá lá. Isso aqui é pra botar aquilo que a galinha bota. Ah, ovo. É ovo. Ei, cara, aqui, geladeira linda. Deixa eu tirar aqui o isopor da parte de baixo. Geladeira novíssima, tá certo? Eu vou colocar ela lá na cozinha, mas vocês não podem ligar agora, tá, Cláudia? Só daqui umas 3, 4 horas. Deixa pra ligar de tarde. Pra ligar lá no mundo daquela lá, né? Isso. Pra tirar aquela pra fora, né? Agora não, filha. Só quando vocês forem trocar, porque não pode ligar ela agora não, tá bom? Eu vou deixar lá guardadinha, linda, maravilhosa. Cara, que espetáculo. Realmente é um sonho realizado. Que diferença essa geladeira pra aquela que vocês estão usando, não é? Sim. A senhora tá feliz, Dona Francisca? Tô. Manda um abraço especial aí pra galera que tá acompanhando a gente. Eu mando um abraço, muito um abraço mesmo, de coração, porque essa geladeira mandaram pra cá, né? Que eu tava precisando da geladeira. Eu tava era com medo da geladeira da senhora dar um choque na gente. Pois é, eu também. Que a minha também já tá, ó. É como diz a minha tá pra se aposentar também já. Se aposentou hoje, né? Com a chegada dessa maravilha. A Cláudia quer mandar um recado também? Eu queria agradecer a todo mundo que tem nos ajudado, tanto com os presentes, tanto por torcer por nós e por ver os vídeos, por tudo. Obrigada a todo mundo. É isso. Seu Alfredo gostou? De verdade, manda um abraço para esse povo que está assistindo nesse momento. É, vou mandar um abraço para esse povo, né? Ajudou, né? Mandar essa geladeira, para mim agradeço muito, né? E que Deus abençoe esse povo cada vez mais. É isso. E muito obrigado. Tchau! Tchau.